Olá a todas, a todos e a todos, sejam bem-vindos. Boa tarde, meu nome é Rafaela Florencio, né? Professora Lutz Rafaela Florencio, professora do campus do IFCE, Campus Canindé, do curso de pedagogia, né? Mas que ministro aulas aí nos cursos de licenciatura. Eu sou coordenadora do NEABIR, o Núcleo de Estudos Afro-Brasileiro Indígena, e na tarde de hoje vou estar conduzindo aí mais um episódio do nosso projeto Diálogos sobre Educação. Sintam-se bem-vindos, né? Espero que vocês possam aproveitar aí a nossa atividade. Hoje, dia 29 de novembro de 2021, o Instituto Federal de Ciência e Tecnologia do Ceará, Campus Canindé, realiza o evento Diálogos sobre Educação 9, Relações Étnico-Raciais na Educação Básica. A transmissão ao vivo é uma continuação do projeto de extensão em andamento Diálogos sobre Educação. O projeto Diálogos sobre Educação integra o programa dos 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, ODS, do IFCE Campus Canindé. Os ODS são uma agenda mundial adotada durante a Cúpula das Nações Unidas sobre o Desenvolvimento Sustentável em setembro de 2015, composta por 17 objetivos e 169 metas a serem atingidas até 2030. O Campus Canindé é o primeiro do Instituto Federal do Ceará a aderir à estratégia ODS, movimento que acredita no desenvolvimento responsável por meio dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Agradeço desde já aos palestrantes pelo aceito ao convite. Agradeço especialmente ao público que nos acompanha pelo YouTube do nosso canal. Comunicamos que iremos disponibilizar a frequência no chat do YouTube próximo ao horário do término do evento. O preenchimento do formulário dará direito ao certificado desse evento. Para iniciar o evento, Diálogos sobre Educação 9, Relações Étnico-Raciais na Educação Básica, convidamos para explanar sobre a temática. O representante da Coordenadoria de Diversidade e Inclusão Educacional, CODI, da Secretaria de Educação, SEDUC, do Governo do Estado do Ceará, o professor Joécio Dias da Silva. O professor Joécio, ele é professor da Rede Estadual SEDUC Ceará, é técnico educacional em Educação Escolar Quilombola e para as Relações Étnico-Raciais da Coordenadoria da Diversidade e Inclusão Educacional, CODIM, SEDUC. Homem negro de Candomblé, Ebomi de Oxóssi, do Ilê, eita, Joécio, tu vai me corrigir depois, viu? Do Ilê Ibaxé, Possum, Aziri, e milita no Movimento Negro Unificado. Peço desculpa por não ter lido da forma correta, mas aí na sua apresentação você já pode colocar. Quebrando aí um pouco o protocolo, eu conheço o Joécio pela sua militância e pelo seu engajamento. Seja pela pauta do povo negro, mas especificamente no campo da educação, particularmente tenho ele como uma das nossas grandes representações no que diz respeito à educação para as relações étnico-raciais. Joécio, mais uma vez agradeço pela sua disponibilidade e a palavra está com você. Olá, gente. Boa tarde a todas e todos. Rafaela, não se preocupe, viu? Como foi apresentado, eu sou o professor Joécio Dias, eu sou professor da rede desde 2004, professor efetivo. Atualmente eu estou compondo a equipe de educação Escola Quilombola e para as Relações Étnico-Raciais, na Coordenadoria da Diversidade e Inclusão Educacional, da SEDUC. Sou o homem negro de Candomblé, um Ebomi de Oxóssi, sou do Ilê Ibaxé Possum Aziri e também sou militante do Movimento Negro Unificado, no qual a gente se esbarra, né, Rafaela? E Cristiane também, tá bom? E aí eu tô aqui hoje para a gente conversar um pouquinho sobre as ações que a Secretaria de Educação vem desenvolvendo no âmbito das relações étnico-raciais dentro do campo educacional. De antemão, é uma tarefa muito árdua, né, e que é uma coisa, é preciso ressaltar, que é uma política que ela vem fruto de lutas que são seculares, com implementação de leis, enfim. Aí agora eu peço licença para ser um pouquinho pragmático, digamos assim, e didático, para eu poder
apresentar aqui um slide com algumas considerações, né? Desde as considerações que são marcos legais e aquilo que direciona as entidades e instituições educacionais para a inclusão da pauta relações étnico-raciais, assim também como algumas ações que têm sido realizadas pela Secretaria de Educação do Estado no âmbito da educação para as relações étnico-raciais. Meu boa tarde a todos, sejamos bem-vindas, vindos e vindes, e só um minutinho, gente. Ok. Bem, como já foi falado, né, a gente, na Secretaria de Educação, a gente tem uma coordenadoria, que é a Coordenadoria da Diversidade e Inclusão Educacional, CODIN. Dentro dessa coordenadoria, a gente trabalha com políticas, de diversidade e de inclusão, e a gente inclui a educação do campo, a educação escolar indígena, a educação escolar quilombola, e além de algumas outras outros focos, como aquilo que o MEC chama de temas transversais, né? A gente tem educação em direitos humanos, gênero e sexualidade, e a gente tem a educação para as relações étnico-raciais. Gostaria de citar aqui as pessoas que fazem parte da nossa equipe. Nós temos a Noemi Ibanez Rezende, que é a nossa coordenadora, a Silvana Teófilo, que é a orientadora da nossa célula, e a gente tem a Elia Viana, o João Denir e eu, que fazemos parte dessa equipe, tá bom? Para começar, gente, como eu falei para vocês, pedir licença para ser um pouquinho pragmático, mas é porque é necessário a gente ter em mente essas referências que são utilizadas para a implementação da educação para as relações étnico-raciais, ERE, né, como a gente carinhosamente fala. A primeira é a Lei de Diretrizes e Bases, a Lei da Educação, que foi modificada pela 10.639 de 2003 e pela 11.645 de 2008, que são aquelas leis que incluem a obrigatoriedade do ensino da história e da cultura afro-brasileira, africana e indígena. E aí, os desdobramentos dessa lei, a gente tem os pareceres, o parecer número 3 de 2004, do Conselho Nacional de Educação, bem como a resolução também deste conselho, número 1 de 2004, que vem tratar do Plano Nacional de Implementação das Diretrizes Curriculares Nacionais para a Educação das Relações Étnico-Raciais e para o ensino e História da Cultura Afro-Brasileira e Africana, certo? Esse plano, ele é composto por seis eixos, que esses seis eixos são o fortalecimento do marco legal, a política de formação para gestores e profissionais de educação, política de material didático e paradidático, gestão democrática e mecanismo de participação social, avaliação e monitoramento e condições institucionais. Cabe aqui ressaltar que esses eixos, apesar deles parecerem estanques dentro do documento, também como dentro das suas práticas, eles são eixos que se perpassam, né? Eles se cruzam, e esses eixos eles vão orientar a elaboração e execução da política de educação para as relações étnico-raciais nas instituições, desde secretarias municipais, Secretaria Estadual de Educação, como também dentro das próprias unidades escolares, como também dentro do próprio processo de formação dos professores, dentro das universidades e institutos federais. E aí, o nosso sistema estadual de ensino, né? Esse é o plano, ele é o documento que ele vai nos dar o caminho para que a gente possa trabalhar enquanto instituição, certo? Aí a gente tem alguns procedimentos principais, né? O número um, apoiar as escolas nessa implementação dessas leis. A gente fala dessas leis, mas a gente sabe que a LDB e a 11.645, porque é a mais atual. Porém, falar da 10.669 é importante porque a 10.669 ela é um marco para a luta do povo negro em busca de uma educação, certo? E aí a gente tem o número 2, orientar as equipes gestoras e técnicas das secretarias de educação, promover formação dos quadros funcionais do sistema educacional, mobilizando atores como os fóruns de educação, instituições de ensino superior, NEABIS, sociedade civil, movimento negro ou movimentos negros, entre outros.
produzir e distribuir materiais didáticos que atendam e valorizem as especificidades locais e regionais da população e do ambiente, visando o ensino e a aprendizagem das relações étnico-raciais. Apoiar a construção participativa dos planos estaduais e municipais de educação, que contempla a implementação das leis e das diretrizes. Realizar consultas às escolas sobre essa implementação e construir relatórios e avaliação desse levantamento realizado. Desenvolver a cultura de autoavaliação das escolas e da gestão dos sistemas de ensino por meio de guias orientadores com base em indicadores socioeconômicos, étnico-raciais e de gênero. Instituir nas secretarias estaduais de educação equipes técnicas dotadas de condições institucionais e recursos orçamentários e participar dos fóruns de educação e diversidade étnico-racial. Aí a gente pode perceber que a gente pincelou aqui alguns que são aqueles que a gente tem realizado de forma sistemática, de forma que eu poderia até classificar de forma forte, dentro do nosso escopo de atuação enquanto secretário de Educação e enquanto Coordenadoria de Diversidade e Inclusão, tá? O que não quer dizer que os outros também não tenham, não estão inclusos dentro da nossa prática. E como a gente, a nível de secretário de Educação do Estado, a gente lida com o ensino médio, né? E a gente resolveu trazer desse plano algumas ações que são princípios dentro do ensino médio, né? Levando em consideração que o ensino médio é uma das etapas da educação básica. A primeira, ampliar a oferta e expansão do atendimento, lembrando que isso é uma coisa do sistema educacional de ensino, né? Não propriamente dito da educação para as relações étnico-raciais. Assegurar a formação inicial e continuada, desenvolver práticas pedagógicas reflexivas, participantes e interdisciplinares. Implementar ações de pesquisa, desenvolvimento e aquisição de materiais didáticos, prover bibliotecas e salas de leitura, divulgar e distribuir as diretrizes nacionais curriculares e incluir nas ações de revisão dos currículos a discussão da questão racial na matriz curricular. E aí, mais uma vez, a gente aqui pincelou, a gente destacou algumas ações que estão mais diretamente relacionadas com o nosso fazer enquanto coordenadoria, enquanto célula que cuida da educação para as relações étnico-raciais, né, que é a formação, ainda que não seja de nossa responsabilidade a formação inicial do professor, mas a formação continuada é sim de responsabilidade nossa enquanto gestores da educação para as relações étnico-raciais no Estado, promover práticas pedagógicas reflexivas, desenvolver pesquisa, desenvolvimento e aquisição de materiais, distribuir as diretrizes nacionais curriculares, e aqui não é somente distribuir ou divulgar, né, também procurar caminhos, estratégias e ferramentas para que a educação para as relações étnico-raciais sejam inseridas nessas diretrizes, não somente nacionais, como também as diretrizes que estão relacionadas com o ensino da educação básica aqui no estado, certo? E revisar currículos, né, que é a parte mais constante, digamos assim, no nosso fazer e também do fazer das escolas, certo? Aí eu queria aqui colocar algumas observações, que o ensino médio, ela é a etapa com maior desigualdade entre negros e brancos, certo? Em 2010, o IBGE, ele mostrou que 54,6% dos negros não completam ou não completaram o ensino médio, né? E a taxa de estudantes é de 52,4% brancos, enquanto que a de negros é 28,2%. Então, a gente vê um desafio enorme no que diz respeito à inclusão, né? Visto esse desequilíbrio da população. E o censo do ano passado, o censo escolar de 2020, dentro do nosso sistema, a gente tem que 65,8% dos alunos se declaram pardos, enquanto apenas 1,2% se declara negro, 11,5% brancos, 1,3% indígenas, 0,3% amarelos e 19,8% não declarados. A partir desses dados, a gente pode ver o quanto ainda é um caminho a ser percorrido para a gente estar debatendo ainda dentro das instituições e dentro das escolas e até mesmo dentro da própria sociedade essa questão da autodeclaração com relação à cor e etnia. Pronto, aí agora a gente adentra aqui no nosso métier enquanto secretário de educação,
A gente pontuou aqui três ações que são ações fortes que a secretaria vem desenvolvendo ao longo desses anos. A gente tem um curso de formação continuada para professores e professoras da rede estadual, que é o curso em Educação para as Relações Étnico-Raciais, que em 2018 e 2019 se realizou em formato EAD com parceria, com a Coordenadoria de Educação à Distância, o SED, da própria SEDUC, que disponibilizou 80 vagas para professores e professoras. Certo? Em 2021, a gente ofertou novamente esse curso aí, em formato EAD, e agora com um novo desafio da pandemia, a gente colocou num formato auto-instrucional, e a gente teve que estabelecer mecanismo para acompanhar os cursistas durante esse curso, tá bom? E a gente teve 1.623 inscritos. Esse ano de 2021, a gente teve digamos que uma novidade, a gente teve uma parceria com a Coordenadoria Especial de Promoção de Políticas da Igualdade Racial, da SPS, com a campanha Ceará Sem Racismo. E aí eu trouxe aqui, né, um cardzinho da nossa primeira webinar, onde a gente trouxe a nossa coordenadora Noemi, Ibanês, a coordenadora da CEPI, que é a Marti, a Wagner Lima, que é a coordenadora, desculpe, do CODED, né, e a mediadora Kali, que é uma das nossas colegas de trabalho, companheiras que participam da nossa equipe, tá bom? E a gente teve módulos, webinars, e a gente teve como resultado 68% de professores e professoras aprovados com certificação de 140 horas aulas, certo? Esse curso, ele foi planejado, programado, em cinco módulos. A gente teve Educações para Relações Étnico-Raciais na Sociedade Brasileira, onde a gente apresenta conceitos como racismo, os tipos de racismo institucional, estrutural, enfim, uma base mais conceitual daquilo que nos fornece fundamento para que a gente possa trabalhar tanto dentro dos sistemas de ensino como dentro das próprias unidades escolares. É um outro módulo que trata especificamente da história e cultura e educação indígena, um outro que traz história, cultura africana e afro-brasileira, o módulo 4, que traz a cultura dos povos e comunidades tradicionais, e aí a gente entra aqui com comunidades quilombolas, comunidades de povos de terreiro, comunidades de pescadores, e um último que foi uma inovação, né, diante das necessidades que a gente tem. Da própria sociedade, a gente trouxe um módulo que trata especificamente de raça, e gênero, que é a interseccionalidade, que a gente fez em parceria com a nossa equipe de Educação em Direitos Humanos e Gênero e Sexualidade. E aqui, né, os cards das nossas webinars, que foram muito visualizadas, e a gente teve uma enorme participação, e a gente vê. A gente tentou fazer uma avaliação desse curso, não só quantitativa, mas a gente fez também qualitativa, com depoimentos, para que a gente possa realmente acompanhar, como é que está sendo essas discussões dentro das escolas. Um curso também que a gente ofertou em 2020, que é a Formação para a Diversidade, Novos Olhares sobre o SIGE, a gente, enquanto secretaria. Desculpa, gente, enquanto secretaria, né, dentro do nosso sistema de gestão, a gente tem campos relacionados à raça e cor, à questão do nome social e à educação especial, né? Então, nesses campos, os alunos, eles vão se autodeclarar negros, pardos, brancos, se são de etnias indígenas, né? Se tem nome social, tá? Ou quais são as necessidades com relação à educação especial, tá bom? Então, a gente teve aí, mais uma vez, um curso em formato EAD, em parceria com a Coordenadoria de Educação à Distância e também com a Coordenadoria de Avaliação e Dados Escolares, que é quem gerencia esse sistema. E nós tivemos 1.626 participantes, né, das 733 escolas da rede estadual, e é um curso direcionado aos secretários e secretárias escolares, bem como aqueles técnicos que trabalham nas escolas, que lidam diretamente com esse sistema e com a abordagem desses alunos. A gente pensou num curso,
mais do ponto de vista prático, na questão da abordagem, né? Chega um aluno que se autodeclara negro ou se autodeclara branco, mas na hora o secretário ali percebe, né, essa questão da raça, da cor, enfim, tal, né, e vai questionar: não, você não é negro, né, você é moreno, aquela coisa que a gente já conhece enquanto sociedade, né, a questão do mito da democracia racial, do branqueamento, enfim, tal. Então a gente pensou nesse curso não de um ponto de vista conceitual, né, mas do ponto de vista trazendo uma prática para esses conceitos, né, a forma como abordar. E a gente teve três módulos, né, educação, direitos humanos, gênero e sexualidade, que trouxe a questão da identidade de gênero, orientação sexual, transexualidade, homofobia, violência de gênero e não social. Em todos os módulos, a gente fez questão também de trazer os marcos legais, que são as referências que vão garantir que essas políticas elas sejam aplicadas dentro das escolas. A gente teve educação para as relações étnico-raciais, raça, etnia, o mito da democracia racial, povos e comunidades tradicionais, certo? E a educação especial, que vem tratar das deficiências e acessibilidades. Como eu falei, a gente traz questão, a gente faz questão de trazer os marcos referenciais, porque é para garantir com que essa política ela seja efetuada dentro das escolas, principalmente no cenário que a gente está vivendo, que é um cenário de retrocesso, onde muitas coisas são questionadas, né? Então está aqui a lei, né? A lei por si só ela não vai garantir direitos, mas sem ela, eu também não posso reivindicar e dizer, olha, está aqui na lei, né? A gente sabe como é que isso ocorre dentro daquilo que a gente chama de chão de escola, né? Muitas vezes por desconhecimento ou pela própria ignorância ou pela falta de vivência com relação a temas que são temas que estão ligados a muito mais a uma militância do que a política pública em si. E aí, aqui eu trouxe para ilustrar as webinars que a gente apresentou, e a gente teve participação de professores da rede, professores e professoras da rede, que lidam com a política ou com a pauta. A gente teve integrantes da equipe da coordenadoria de avaliação e dos dados escolares, porque são aquelas pessoas que estavam mediando a webinar e que apresentavam como é que a coisa acontece na prática, né? Então foi um momento muito interessante, e que a gente colheu, bons frutos. A gente teve o seminário da Semana da Consciência Negra, né? Esse seminário, a Semana da Consciência Negra na SEDUC, ela vem sendo realizada desde que existe a célula com a política de educação para as relações étnico-raciais, e no ano passado a gente elaborou um seminário que foi muito importante, porque a gente queria promover e disseminar o debate de uma educação antirracista a partir das experiências docentes que há dentro das escolas, né? Embora de modo pontual, esporádico, né? Um aqui, outro ali, aquela questão da pedagogia dos projetos, né? Um professor que se identifica, ou uma professora que se identifica com a causa, vai desenvolver nas escolas. Então, a gente quis dar voz a esses projetos que são exitosos dentro das escolas, dentro daquilo que a gente acredita que é uma educação para as relações étnico-raciais, né? E a gente trouxe para esse seminário professores e professoras e estudantes, e gestores e gestoras, tanto das redes municipais e estadual de ensino. Então, o final, né, o resultado desse seminário, além da apresentação de 81 relatos durante o próprio evento, a gente teve a publicação de 43 experiências relatadas, né, que foram selecionadas, mais cinco ensaios de professores pesquisadores no e-book, né? Durante a Semana da Consciência Negra, a gente realizou duas lives, com professores e professoras, tanto da rede estadual, como professores e professoras pesquisadoras das universidades, que trabalham, né, e que pesquisam a educação para as relações étnico-raciais, e o resultado foi um e-book lançado agora, no dia 19 de novembro, né, chamado Educação para as Relações Étnico-Raciais, Caminhos e Desafios. Ele contém, como eu já disse, 43 experiências de professores, e eles levam em consideração a identidade, cultura e a prática docente, questões teóricas e aprofundamentos, história, cultura e educação, narrativas, linguagens e literaturas, consciência e identidade das relações sociais, práticas docentes e educação para as relações étnico-raciais.
E aí eu posso estar disponibilizando para vocês esse e-book, né? Foi um trabalho muito gratificante. Eu particularmente me aproximei muito desse trabalho no que diz sentido à prática de pesquisa, né? De avaliar artigos, toda essa metodologia, além de conhecer experiências muito interessantes, que são experiências dignas de serem sistematizadas e replicadas para a rede, e quem sabe tornar isso dentro de um referencial curricular, ou dentro de uma diretriz estadual para as educações étnico-raciais, que é uma coisa que está planejada agora para esse ano de 2022. Eu não sei como é que está o tempo, Rafaela, tu pode falar, viu? Não me incomodo de interromper, não. Mas para finalizar, a gente também participa de um GT de Educação para as Relações Étnico-Raciais, junto com o Centro de Apoio de Educação do Ministério Público do Ceará. É interessante ressaltar que esse GT, ele é fruto, né, da cobrança dos movimentos sociais, mais especificamente do Movimento Negro Unificado, MNU Ceará, certo? E esse GT, ele foi criado para que a sociedade como um todo, né, sociedade civil, movimentos e também as entidades educacionais, elas possam verificar o cumprimento das diretrizes da resolução número 1, que são aquelas que compõem o plano de implementação das diretrizes nacionais, que eu falei no início, certo? Desenvolver ação junto aos gestores das unidades de ensino. Enquanto secretário de Educação, a gente fez um teste piloto com 16 escolas estaduais para que as devidas informações, a conscientização e a participação no tocante à aplicação deste teste, ele fosse de fato avaliado, né? E aí a gente tem participando desse GT movimentos sociais, sindicatos e associações, além de secretarias municipais de educação, a própria SEDUC, né, e outras entidades, como é o caso de professores e professoras da UFC, da UES e da Unilab, são as três universidades, além do IFCE também, né? Desculpe. tá bom? E qual é o objetivo desse GT? Bem, como eu já falei, o GT, ele elaborou um questionário, e esse questionário, esse barema, como a gente chama, porque o barema, ele é uma ferramenta, né, ele vai ser aplicado em escolas públicas estaduais, escolas públicas municipais, escolas da rede privada, secretarias de educação e nos conselhos de educação. Então, esse questionário, ele vai dizer como é que está a implementação ou como é que está a efetivação da educação para as relações étnico-raciais nessas instituições, né? Essa avaliação, né, esse resultado, ele vai servir para que o MP possa atuar no sentido de lançar um kit de atuação, que de acordo com a nossa agenda, ele será lançado agora em janeiro de 2022, certo? E o MP, a partir desse diagnóstico, ele vai fa poder fazer o quê? Com que as escolas, essas entidades, elas sejam recomendadas ou elas assumam o compromisso diante da necessidade de aplicação da educação para as relações étnico-raciais. Então, a gente tem o diagnóstico, né, e a gente tem o remédio, né, que é esse kit que vai dizer como é que as promotorias devem chegar nas instituições e falar assim: olha, estamos assim, não era para estarmos assim, e a partir de agora a gente tem que fazer isso, né? Então, é uma ação pedagógica, é uma ação educativa e é uma educação de inserção dentro das unidades escolares e dentro dos institutos, né? Um outro ganho que a gente teve, que a gente está tendo com esse GT, a rearticulação dos fóruns de educação e diversidade étnico-racial, e também a inserção, né, desse questionário, dessa avaliação, não somente para a EDE, mas também para a educação escolar indígena e a educação escolar quilombola. Isso foi feito através de uma articulação da SEDUC, que a gente possui
juntamente com os movimentos, né, dentro da sua especificidade. A gente possui comissões interinstitucionais, a gente tem a Comissão Interinstitucional de Educação Escolar Quilombola e a Comissão Interinstitucional de Educação Escolar Indígena, né? Nessas comissões a gente vai ter os movimentos em si, movimento quilombola e movimento indígena, bem como secretarias municipais de educação, e outras instituições de ensino superior, como é o caso da UFC, da Unilab, do IFCE e da UES. Então, dentro dessas comissões, são debatidos os rumos, né, as necessidades e os devido apoios que as secretarias, tanto municipais como a Secretaria de Educação, precisa dar a essas redes para que sejam, de fato, efetivada uma educação escolar quilombola ou uma educação escolar indígena, certo? Aqui a gente está, eu, né, representando a Educação para as Relações Étnico-Raciais da Seduc, mas dentro da nossa equipe a gente também lida com a Educação Escolar Quilombola, né? Então a nossa equipe, ela trata dessas duas políticas, né? E como eu falei no início, são duas políticas bem distintas, né? Enquanto a gente está lidando com aquilo que o MEC chama de tema transversal, que é a ERE, né? Já a educação escolar quilombola é um outro nível de ensino, né? Outra modalidade, desculpe, de ensino, né? Que precisam também de suas especificidades. E eu gostaria aqui de ressaltar também que, enquanto equipe de educação escolar quilombola, a gente vai estar lançando um documento orientador de elaboração de PPP quilombola, né? Que será apresentado para as secretarias municipais. Esse documento, ele foi fruto de uma ação articulada com o movimento quilombola. Ele foi realizado um tantinho antes da pandemia, onde a equipe fez esses encontros, né, por polos, né, dentro dos territórios, né. Então a gente teve encontros que foram nos territórios aqui Baturité, a gente teve no Cariri, né. É um documento muito rico, e que a gente espera, de fato, que esse documento ele seja apresentado às secretarias municipais para que a educação escolar quilombola ela possa ser efetivada, ela possa ser implementada com as suas devidas necessidades e especificidades que merece. Tá bom? Então, assim, sendo um tanto quanto didático e até mesmo pragmático, porque o momento exige, né, mas eu coloquei aqui elementos que são essenciais para a nossa discussão e o nosso trabalho enquanto secretaria, né? Isso são apenas alguns exemplos de atividades e de ações que a gente realizou e que a gente pretende realizar a partir do ano que vem. E aqui eu gostaria de despedir, né, desse momento didático e pragmático com duas fotos, né? A primeira é a Marcha de Zumbi dos Palmares, realizada em 1995, né, com os 300 anos de Zumbi, que foi quando começou a essa temática, ela pegar corpo, ela se materializar em termos de legislação, né, e é muito importante. E uma foto agora de 2020, se eu não me engano, Rafaela, tu tá até na foto, olha, né, que foi o dia 20 de novembro de 2021, né, onde mais uma vez as negros e negras foram às ruas, pedir por não somente políticas públicas, mas enfim, por vida digna, né? A viva o povo preto. E para encerrar, uma foto não, desculpe, uma frase. Eu estou lendo aqui um livro, não sei se vocês estão vendo, mas eu vou até mostrar aqui na câmera. A Deseducação do Negro, né? Do Carter G. Woodson, né? Que ele fala que um professor negro instruindo crianças negras é, em muitos aspectos, um professor branco assim engajado, pois o programa em cada caso é quase o mesmo, né? Então eu fico aqui no aguardo, agradeço a oportunidade do espaço, em nome da nossa coordenadoria, em nome da Secretaria de Educação, e finalizo aqui e aguardo o debate, tá bom? Nossa, professor Joécio, assim, maravilhada com a sua apresentação e também com o trabalho que o CODIN, né, a Seduc, desenvolve quanto a essa pauta que para a gente é tão cara, né? E a gente, se a gente pegar aí como um marco, um dos marcos, né, a promulgação da Lei 10.639, ela já tem 18 anos, né? E nós ainda estamos aqui discutindo como implementar, né? E hoje a sua apresentação, que é um pouco do trabalho que vocês fazem, que é muito maior, né? Eu acompanho mesmo
que de fora, é uma demonstração que a gente não pode ficar esperando a temperatura e o ambiente ideal para iniciar, né? Preciso criar essa temperatura e esse ambiente. Enquanto você falava, eu ficava pensando aqui, como é que a gente vai fazer para se enfiar, no bom sentido, no Codice Eduque e aproveitar, inclusive, dessas experiências que já são tão bem-sucedidas. Depois a gente vai abrir para o debate, mas só a nível de registro, né? Enquanto você falava, nós temos várias pessoas de Canindé, de Fortaleza, mas não só, né? O professor João Paulo Bandeira, um abraço, professor. Ele trouxe a sua turma de História da Educação para acompanhar aqui o nosso debate. É, nós temos participação de Itapipoca, vou ler superficialmente, de Acaraú, a Hélia Viana, que, né, é da Seduc, Codim, também está acompanhando aqui a gente, alunos do curso de Biologia da UFC. Então, de vários lugares do Ceará, de Limoeiro do Norte, alunos do curso de licenciatura da UES, de História, enfim, da Fafidan, Pedagogia da UES. E aí, quem estiver assistindo de outros lugares, vai colocando que a gente vai registrando aqui. É, de Tamboril também está aqui com a gente, né? É, queria agradecer, professor Joécio, pela sua exposição. Como eu disse, a gente vai retomar para um debate, mas estou assim, impactada com a profundidade e maturidade do trabalho que vocês vêm desenvolvendo sobre essa pauta. Para dar continuidade, né, ao nosso debate, do diálogo sobre a educação de número 9, relações étnico-raciais na educação básica, convido agora a coordenadora de acessibilidade e diversidade étnico-racial da reitoria do IFCE, a professora Cristiane Souza da Silva, né, uma companheira de longas datas. É, que inclusive nos fortalecemos dentro da nossa instituição, tentando balançar as estruturas, né, e trazer de forma mais concreta os debates sobre as questões étnico-raciais. A professora Cristiane, né, Cristiane Souza da Silva, ela é doutora em educação pela UFC, é mestre em educação também pela UFC, focado na linha de pesquisa vinculada aos movimentos sociais, educação popular e escola, no eixo de relações étnico-raciais. Atuou como professora no Instituto Superior de Teologia Aplicada e no Centro Universitário Católico de Quixadá, onde criou o núcleo multidisciplinar em Ensinamentos Quilombolas, grupo de estudo de pesquisa sobre relações étnico-raciais na perspectiva do cumprimento da Lei 10.639, que torna obrigatório o ensino básico ao superior à história e cultura africana. Atualmente, é professora do IFCE Campus de Jaguaribe, coordenadora do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiro Indígena, NEABI, atuando em projetos de pesquisa e extensão que contribuem para a construção da identidade negra e a luta por uma educação mais inclusiva e antirracista no Vale do Jaguaribe. Professora Cristiane, seja bem-vinda. A fala agora é com você. Antes disso, eu quero registrar também a presença dos meus alunos, meus queridos alunos, que também estão aqui participando, e eu vi aí colocando boa tarde agora. A fala é sua, professora. Obrigada pelo convite também. Obrigada, boa tarde a todos, todas e todes. É com muito prazer e com muita alegria que estamos aqui dialogando sobre as questões das relações étnico-raciais. É, o Joélio, no anteceder, me colocou uma responsabilidade imensa, viu, Joélio? Ô, Joécio, eu estava falando aqui com a Rafa. Eu disse: Rafa, olha, a gente já precisa estreitar a relação com o pessoal da Codim para ver como é que a gente também vai nessa encruzilhada de conhecimento, porque a luta ela é uma só, né? E às vezes a gente copia mesmo os bons resultados que estão muitas vezes ao nosso lado. É, inclusive, eu falei com o Tom, no lançamento de um livro. Eu disse: Tom, vamos estreitar as parcerias entre IFCE e CODI, como é que a gente pode fazer essas parcerias? Então, a gente já se coloca aqui mesmo publicamente para essa parceria, viu, Joel? Aqui a gente não tem vergonha de nada, não. Então, parabenizar também pelo livro que foi lançado agora. Esse livro, com certeza, é fruto de muita luta e foi fruto também de muitas experiências positivas que a gente tem tendo em relação a 10.639,
e as experiências antirracistas que muitas vezes ficam no campo da escola ou no campo da, de uma experiência que não tem visibilidade. Então, o livro veio muito nessa perspectiva de dar visibilidade a esses trabalhos que está sendo feito em todo o estado, Então, parabenizar também por essa produção que vocês vem fazendo, tá bom? E aí eu vou pedir para a Rafa projetar aqui, e hoje eu estou, como a Rafaela falou, como coordenadora de acessibilidade e diversidade étnico-racial. A gente assume essa coordenadoria, está à frente dessa coordenadoria há 6 meses, então é muito, 6, 7 meses, então é um arrumar a casa para poder pensar em projetos futuros. Então, ao ouvir você falar, Joécio, eu escrevi aqui muitas coisas que são projetos, né? Projetos futuros, porque a gente sabe que quando a gente está na gestão, é justamente esse processo de gestação. Como é que a gente vai pensar em políticas, pensar em ações que vão se desdobrar lá na base da melhor maneira possível, tá? Então, aqui eu vou trazer algumas reflexões e eu vou partir dessas reflexões das diretrizes curriculares nacionais, que foi o que o Joécio trouxe para nós no início, tá? E que é um documento orientador e que muitas vezes não é de conhecimento das pessoas, porque a gente se pega muito na 10.639. E ao se pegar com a 10.639, a gente precisa entender que existem outros documentos orientadores que vão fazer com que nós, professores, estejamos mais atentos e atentas nessa perspectiva da implementação da educação das relações étnico-raciais. Tá bom? Então pode passar, Rafa. Pronto, pode passar. Então a gente trata dessa lei, né, como direito histórico, e aqui eu estou falando da 10.639, uma política pública que reconhece esse direito, e nós também não podemos esquecer que foi fruto de muita luta, como o Joécio falou, do movimento negro. Então, antes de falar e de acessar esse direito, precisamos saber quem construiu isso tudo. Então, olhar para trás e reverenciar esse movimento negro que possibilitou que nós estivéssemos aqui falando sobre educação das relações étnico-raciais, sobre a valorização da história e cultura africana e afro-brasileira. Então, a imprensa negra, ela também foi fundamental para que esses passos iniciais eles pudessem se ampliar. Então, na década, nas décadas de 10 e 20 do século passado, a educação era questão central, como hoje ainda é. Então, percebam que não é algo novo, mas, na realidade, é algo que precisamos reiterar a importância e a centralidade dessa discussão. Então, com a redemocratização do Estado, houve essa mobilização do movimento negro contemporâneo para alteração no currículo no âmbito escolar. E aí, quando eu falo da redemocratização, é nesse período. Isso não quer dizer que, antes da redemocratização do Estado brasileiro, essa bandeira ela não fosse levantada, tá? Então, a Durban ele vem como esse estopim, em 2001, para o Brasil assumir essa agenda internacional de combate e enfrentamento ao racismo. E, em 2003, a assinatura da Lei 10.639, que vai versar sobre essa obrigatoriedade da história e cultura africana e afro-brasileira na educação básica. Pode passar, Rafa. Vários avanços. Gente, só um minutinho, um minuto.
Gente, desculpa, porque eu estava numa banca de TCC e a gente precisou se reunir. Então, vamos lá. Vários avanços. E aí eu vou pontuar aqui alguns avanços que o Joécio também já tocou, que foi a alteração da lei 36, da LDB 39394/96, que vai estabelecer essa obrigatoriedade, né? Também a resolução do CNE 0104, que vai estender para o ensino superior essa obrigatoriedade, tá? Então, focando principalmente nas licenciaturas. No entanto, não quer dizer que bacharelados e tecnólogos também não possam estabelecer essa obrigatoriedade, tá? A resolução do CNE 0304, a resolução e a implementação das diretrizes curriculares nacionais para a educação das relações étnico-raciais e para o ensino de história e cultura afro-brasileira e africana. Então, aqui são alguns marcos legais que vai nos subsidiar para poder discutir e implementar a questão do ensino da história e cultura africana e afro-brasileira nos currículos. Pode passar. Então, essa demanda, ela vem por esse reconhecimento, valorização e afirmação de direitos. E aqui eu estou pegando as diretrizes curriculares nacionais, que é esse documento que eu vou trabalhar mais aqui com vocês. Então, é onde ele vai falar que a educação passou a ser particularmente apoiada com a promulgação da Lei 10.639, que alterou a 9394/96, estabelecendo essa obrigatoriedade, tá? Pode passar. Então, aqui, muitas vezes a gente só fala da 10.639, mas a gente não sabe onde foi que realmente, quais foram as alterações lá na lei. Então, aqui eu trago a alteração, que é no 26A, que é justamente que vai dizer dessa obrigatoriedade, vai falar o seu parágrafo primeiro e o parágrafo segundo, onde eles vão evidenciar que esses conteúdos eles precisam, né, perpassar todo o currículo, mas ele chama uma atenção para essas áreas específicas. No entanto, isso não quer dizer que as outras disciplinas, matemática, educação física, não possa estar inserindo no seu currículo a história e cultura africana e afro-brasileira, tá? Pode passar, Rafa. Também houve alteração no 26A e 79B. Então, são nesses dois artigos que vai se alterar da LDB, tá? Com exceção desses dois artigos que vai falar sobre de incluir no calendário o Dia Nacional da Consciência Negra. Mas isso também não quer dizer que esse currículo ele possa ser subsidiado e ter como base as questões das relações étnico-raciais. Eu não vou, não vai ser algo pontual, né? Muitas vezes a gente deixa para discutir a questão do negro, da população negra, em novembro. Então, aqui vai estabelecer o calendário. Isso não quer dizer que novembro seja o mês ou apenas o dia. A gente quer que essa discussão, ela seja realmente o ano inteiro, ela esteja inserida no conteúdo e não que ela seja um conteúdo à parte, que, como muitas vezes ela é tratada no currículo. Pode passar. Então, outra questão que é importante a gente considerar são os materiais didáticos, tá? Essa alteração na lei, ela também vai alterar diretamente esse material didático, fazendo com que esses livros esses conteúdos eles sejam revistos também pelos autores dos livros, tá? Então, existem materiais com informações equivocadas. Então, havia e há ainda
materiais com informações equivocadas, para não dizer racistas, tá? Em relação às populações negras e indígenas, por meio das imagens e conteúdos. Não muito distante, se a gente for pegar um livro de história e for pegar uma figura, quando a gente vai falar sobre essa relação com a população negra, muitas vezes nós iremos nos deparar com a imagem de um negro escravizado, e aí, ou acorrentado, mas não, a gente não vai olhar uma imagem, se deparar com imagem positiva, muitas vezes a imagem positiva que se traz é de zumbi, tá? E as outras pessoas, e os outros, essas outras pessoas que foram fundamentais na construção desse país. E esses heróis e heroínas que foram e são invisibilizados pela nossa história, onde é que eles estão, tá? Então, esse material didático, por mais que a lei ela tenha alcançado sua maioridade, infelizmente ainda existem materiais com informações e com conteúdos, com imagens racistas, e que nós, professores e professoras, ao nos depararmos com tal situação, precisamos nos reeducar, tá? E fazer com que essa informação e esse conhecimento ele seja passado de outra forma, de outra reproduzir o que está no material didático, porque assim também nós estaremos reproduzindo e naturalizando o racismo, tá? Heróis e heroínas são embranquecidos, como, por exemplo, Machado de Assis, e tantos outros também que são embranquecidos. O Machado de Assis é um exemplo, Lima Barreto também é outro exemplo, e eu trago na literatura, e perguntar a vocês quantos mais são embranquecidos também, tá? E quantos mais têm essa, são invisibilizados por essa história. Então, a origem das manifestações são historicamente negadas. E o que a gente vê não são essas manifestações da população negra, infelizmente, né? São outras manifestações, revoluções, e que não são colocados no cerne da história ou no cerne desse livro didático, tá? Então, alguns exemplos: Revolta dos Malês, Balaiadas, Conjuração Baiana, História do Dragão do Mar, Nosso Chico da Matilha e muitos outros. E eu trago aqui alguns, e que existem muito mais, muitas outras histórias que deixaram de ser contadas, né? Então, essa história que é contada e que é negada e silenciada muitas vezes no livro didático é essa história pelo olhar do colonizador, tá? Pode passar. Então, é necessário, faz necessário esse resgate, tá? Esse resgate dessas narrativas e vozes de mulheres negras também. Então, eu resgato aqui algumas vozes, algumas mulheres que muitas vezes a gente nunca ouviu falar e vai ouvir falar pela primeira vez, ou que ouviu falar há muito tempo atrás, mas não se conta a narrativa dessas mulheres, tá? Que é a mãe Estela de Oxóssi, mãe Menininha, Dandara, Anastácia, Luísa Maim, Tereza de Benguela, Aquatune, Maria Filipa, Acotirene e tantas outras. Então, é necessário que esses próprios sujeitos escrevam suas próprias narrativas. Então, agem com essa questão de reeducar para a educação das relações étnico-raciais, é necessário que essa população negra ela conte sua história, né? Ela conte suas narrativas, mas também entender que essas narrativas, muitas vezes, ela é contada por um único olhar e por um único viés, e que a gente acredita que seja verdade, né? E que essa verdade, entre aspas, ela dura até hoje. Então, é necessário também essa descolonização do conhecimento, essa descolonização das nossas mentes,
para que a gente possa entender que existe uma outra história, na realidade, outras histórias que não foram contadas, né? E que nós vamos romper esse silêncio ruidoso, é até contraditório, o silêncio ruidoso, mas é como a Eliane Cavaleiros vai falar sobre esse silêncio ruidoso em torno da educação das relações étnico-raciais. Então, implementar a 10.639 não se desloca de pensar a educação brasileira. Precisa se democratizar e garantir o acesso e permanência de trajetórias efetivas para a população negra. Então, implementar a 10.639 é, sim, falar sobre a educação brasileira. Como eu falei para vocês, não é algo à parte. A gente faz parte dessa história. Então, a história da população negra, ela faz parte da educação brasileira. No entanto, não se é contado. Então, eu não me vejo na história, eu não me vejo na geografia, eu não me vejo nesses espaços e nessas áreas de conhecimento que muitas vezes nos negam, né? Nos negam. E também nos tira a humanidade. Então, é importante fazer esse resgate. Esse resgate ele também vai perpassar a nossa formação inicial, a formação continuada, que o Joécio nos pontuou tão bem aqui em relação à formação continuada. E para aqueles que estão iniciando a sua vida acadêmica agora, a importância da formação inicial, né? A formação inicial pautada nessa diversidade, pautada do nosso compromisso com essa diversidade. Tá? Pode passar. Então, dá visibilidade a uma série de saberes que ficaram e que são invisibilizados e silenciados. A história que é escondida na produção do conhecimento devido à colonialidade europeia. O que a gente fala e dá nome como epistemicídio, que é essa morte do conhecimento da população negra. Então, esse epistemicídio, a cada dia mais, ele é presente na educação superior, na educação básica, e é onde a gente tenta, a partir desse movimento de uma educação antirracista, trazer à tona essas outras narrativas. Tá? Precisamos falar de pretas potências. Quem são essas potências? E o Joécio trouxe duas potências no final da fala dele, né? Duas fotos que são potência e que são necessárias para esse caminhar para a educação antirracista, que foi a Marcha Zumbi dos Palmares, de 1995, onde mais de 1.000 pessoas foram às ruas reivindicando seus direitos. E nessa contemporaneidade, a gente traz a Marcha contra o Racismo, que foi no dia 20 de novembro. Tá? Então, são referências necessárias para que essa valorização, para que esse reconhecimento e para que esse direito ele seja garantido no âmbito da educação. Então, precisamos saber de onde a gente veio para saber quem somos. Então, não adianta, né, a gente falar de Lei 10.639 e não olhar para trás e entender que foi esse movimento negro educador que fez com que a gente estivesse aqui. Eu, Joécio, Rafaela, falando sobre essas questões, né? Porque no imaginário da nossa sociedade brasileira existe um lugar que foi colocado para nós, negros e negras, que não é esse lugar de protagonista, é o lugar de subalternidade que muitas vezes nos é colocado. E que esse resgate dessa história, ele é necessário para dizer assim, ó, muita gente teve que vir antes do que a gente precisou para estar aqui onde a gente está. Olha o quanto essa galera caminhou para que a gente estivesse aqui. Olha o quanto essa galera lutou para que a gente estivesse aqui. E que hoje a gente luta para que essas novas frentes sejam formadas, né? Para que esse protagonismo dessa juventude negra ela aconteça. Tá? Vamos lá? Pode passar. E aqui é algo mais específico sobre o parecer, tá? O parecer que vai se desdobrar nas diretrizes curriculares nacionais,
onde a relatora foi a Petronília Beatriz Gonçalves e Silva, que é uma grande intelectual das relações étnico-raciais, necessária para que a gente também pudesse estar aqui discutindo sobre essas questões, tá? Então, ela vai, Joécio já falou, eu só vou reiterar, ela vai dividir o documento nessas quatro partes, que é questões introdutórias, políticas de reparação, de reconhecimento e valorização de ações afirmativas, educação das relações étnico-raciais, história e cultura afro-brasileira e africana, determinações. Como o Joécio também pontuou, esses pontos eles conversam entre si. Tá? Então, ela vai costurando muito bem esse parecer, e esse parecer é um documento necessário para que a gente possa ter de cabeceira, para que a gente possa ler e reler quantas vezes for necessário. Ele está para download gratuito, tá? Ele é bem fácil de ser encontrado. Pode passar. E aqui são algumas questões que ela vai trazer, que são as bases filosóficas e pedagógicas, consciência política e história da diversidade, fortalecimento de identidades e de direitos, ações educativas de combate ao racismo e às discriminações, e a obrigatoriedade do ensino de história e cultura afro-brasileiras, educação das relações étnico-raciais e os conselhos de educação. Tá? E esses pontos, eles são orientadores. Então, tem pontos aqui que ela vai orientar, tá? Ela vai orientar para que a gente possa implementar a 10.639. Ela vai trazer questões, ela vai trazer ações de como trabalhar, ela vai trazer uma sustentação teórica relacionada a alguns equívocos que a gente cotidianamente comete quando a gente trata das relações étnico-raciais, e ela fala da superação desses equívocos no âmbito educacional. Então, é um documento que vai que é bem elucidativo em relação de como podemos trabalhar a questão das relações étnico-raciais na escola. Pode passar. Estou terminando, viu, Rafa? Cumprir a lei é uma responsabilidade de todos, e não apenas do professor em sala de aula. E coloco mais, não apenas uma responsabilidade dos professores negros e negras, tá? Essa é uma responsabilidade de todos nós, da sociedade brasileira. Tá? Então, mas eu não sei, Cris. Eu não sei, mas o que é que eu posso fazer? Eu posso ter acesso a documentos, a leituras, que pode me embasar para poder iniciar ou começar a falar sobre esse assunto na minha disciplina. Eu digo isso porque muitas vezes esse professor ele vai construir o seu PPC, o seu PUD, e como é que eu tenho parado e pensado sobre essas questões? Será que eu estou dando conta dessas questões no meu PUD? Ou não? Será que eu estou dando conta dessa questão no meu estágio lá na escola? Será que eu abordo essa questão ou eu não abordo? Tá? Então, cumprir a lei é uma responsabilidade de todos, inclusive também da instituição. A instituição ela precisa fazer valer o cumprimento da lei 10.639. Pode passar, Rafa. Então, há uma necessidade, a Denise Botelho vai falar que há essa necessidade de reeducar as relações raciais no Brasil. Tá? E essa reeducação não é só na escola, é também de toda a sociedade. É na nossa família, essa reeducação, é nas nossas relações sociais, é na escola, é na universidade, é no espaço que eu vou estar inserido. Então, essa reeducação ela é mais do que necessária.
se a gente quer realmente contribuir para esse enfrentamento do racismo e esse combate ao racismo. É responsabilidade da escola em relação a essa temática, bem como dos professores. E aqui, mais uma vez, ressalto, reitero, que não apenas dos professores negros, mas de todo o corpo docente da escola. E também não pensar em projetos pontuais ou projetos só no mês de novembro, mas como é que essa responsabilidade institucional ela vai se inserir também no planejamento cotidiano daquele professor. Pensar em pedagogias de combate ao racismo, quando a gente fala de uma educação antirracista, as pessoas precisam também entender que é uma ação. O antirracismo, antes de mais nada, é agir. Então, eu preciso agir de forma antirracista. Porque se ele ficar no campo das ideias e da subjetividade, qual é a transformação que vai ter? Tá? Qual é a transformação que a gente vai ter? Então, o agir antirracista, ele é necessário. Olha, tem um professor que pode dizer assim, eu estou aqui, estou nessa luta aí com vocês, do combate ao racismo, mas o que é que você tem feito, professor? Você tem séries de leituras no seu PUD em relação a essa temática? Você tem levantado esses questionamentos na sala de aula? Tem pensado em projetos de extensão, de pesquisa, que relacione a sua disciplina com essa temática? Então, é justamente esses passos, né? Quais são os passos antirracistas realmente que eu estou dando para que haja esse enfrentamento e para que não haja a reprodução do racismo na minha sala de aula, tá? Pode passar, Rafa. Então, eu vou trazer também uma pessoa, né, um intelectual que não está mais entre nós, mas que foi fundamental também nesse pensar e nesse agir antirracista, e que ela traz para o centro do debate o afeto. Tá? E nós sabemos que, para nós, população negra, esse afeto, ele há uma ausência desse afeto desde a educação infantil, tá? Do silêncio ao lar, do silêncio do lar, o silêncio escolar, da Eliane Cavalheiros, que é um livro bem atual, apesar de há mais de 20 anos ter essa publicação, mas ela vai dizer da dificuldade, né, da dificuldade dessa criança negra receber afeto do professor. Ela vai narrar, ela fez uma pesquisa etnográfica, e nessa pesquisa ela vai dizer desse estudante, né, dessa criança branca que vai lá na professora e vai mostrar a tarefa. E aí a professora dá um beijo na testa, muito bem. Aí a criança negra vai lá, na tentativa desse afeto, desse beijo, mas ela se frustra, porque a professora só diz muito bem. E bate nas costas. Então, a gente sabe que esse afeto, né, no campo da educação, ele é necessário também para a aprendizagem. E desde a educação infantil até o ensino superior, esse afeto, ele, a cada dia mais, ele tem se distanciado. Né? Tem se distanciado, e a Zoilda vai fazer esse movimento de trazer para o centro do debate e fazer essa relação com a educação das relações étnico-raciais com o afeto. Então, representa as formas de se pensar os valores civilizatórios afro-brasileiro, afeto e a ancestralidade. Ela vai trazer também para o cerne da discussão os valores civilizatórios afro-brasileiros. Tá? Essa é uma coletânea que ela foi uma das protagonistas, né? Que é A Cor da Cultura. Então, são livros, são 5 fascículos, se eu não me engano, ou são 4, onde também é um material muito bom e orientador para quem quer trabalhar com a questão das relações étnico-raciais. Então, ela vai trazer
esse marco teórico dos valores civilizatórios afro-brasileiros, onde ela vai dizer que eles são fundamentais para a construção de educação antirracista e para um ambiente escolar que seja repleto de afeto. Compreendeu que esses valores poderiam ser pensados e aplicados dentro e fora do chão da escola, agindo como estratégia de múltiplas atuações. Pode passar. E aí ela vai destacar os valores civilizatórios, que são esses, né? Circularidade, religiosidade, corporeidade, memória, ancestralidade, cooperativismo, oralidade, energia vital, axé e ludicidade. Então, esses valores civilizatórios, eles também estão nesse material da Cor da Cultura, onde ela vai se debruçar um pouco sobre cada um desses valores e dizer como é que a gente pode pensar em ações a partir desses valores civilizatórios. Pode passar. Então, esses valores, temos os valores civilizatórios afro-brasileiros, temos a intenção de destacar a África na sua diversidade e que os africanos e africanas trazidos ou vindos para o Brasil, na realidade sequestrados, e seus e suas descendentes brasileiros implantaram, marcaram, instituíram valores civilizatórios nesse país de dimensões continentais que é o Brasil. Valores escritos na sua memória, no seu modo de ser, na nossa música, na nossa literatura, na nossa ciência, arquitetura, gastronomia, religião, na nossa pele e no nosso coração. Então, ela vai dizer que esses valores estão escritos nessas mais diversas dimensões, tá? Pode passar, Rafa. Ela vai trazer o afeto como ponto primordial das relações que recortavam o seu corpo. O afetar e ser afetado é uma espécie de tarefa constante diária que nos faz pensar de forma diferenciada. A afetividade está presente no acolher e entregar, ou seja, no estar no mundo. O modo de ouvir, agir, tocar, pensar, brigar, acariciar estão envolvidos no processo da construção afetiva. Do perceber que o outro possui suas subjetividades e precisa ser respeitado e acolhido. Pode passar, Rafa. Essa coletânea que a Zoilda Trindade, que está disponível na realidade, é esse material que é necessário e tem como se desenvolver e trabalhar desde a educação base, desde da educação infantil até ensino superior. Então, eu digo muito, o Joécio falou do ensino médio, né, dessa carência também que tem ensino médio, né, dos números que ele apresentou. E a Eliane Cavalheiros vai falar o quanto é cruel o racismo na educação básica, né? Se a gente for pensar, na educação infantil, desculpa. Porque se a gente for pensar os níveis e as modalidades de ensino, a educação infantil é uma das que mais sofrem também com esse racismo que é tão presente na escola. Essa criança que não sabe se defender. Imaginem vocês pensar numa criança que não quer ser ela, né? Que quer ser igual o amiguinho, ou que o amiguinho não quer pegar na mão. De dizer que vai tomar que boa para poder ficar branco. Cris, existe isso. Muitas vezes a gente pensa que está distante de nós, enquanto na realidade está muito próximo. Então, a valorização da história e da cultura, para que essas crianças se tornem adolescentes com uma identidade positiva, ela é mais do que necessária. Então, vocês da pedagogia que estão aí, quando for estagiar na educação infantil, olhem para essas paredes, que cortem essas paredes, que cortem os livros, esses livros da biblioteca, da contação de história. Onde é que está a presença negra naquele espaço? Onde é que está a diversidade? Então, a partir disso também, fazer uma reflexão e não naturalizar
aquele espaço como sendo um espaço propício para que a gente trabalhe a diferença que não é. Tá? E aí eu faço esse alerta porque eu sei que vocês estão nesses estágios também, né? De estagiar nesses níveis de ensino. Tá? Então, tem uma coletânea também que vocês podem estar acessando, que é a coletânea Africanidades Brasileiras e Educação, que é composta desses textos que foram produzidos para o programa Salto para o Futuro, da TV Escola, ao longo da última década. O projeto surgiu e ganhou força durante a produção do documentário Africanidades Brasileiras e Educação, exibida em outubro de 2008 pela TV Escola, que está no ar desde 1991 e que tem como propósito debater diversas tendências no campo da educação e contribuir para a reflexão da prática em sala de aula, utilizando diferentes mídias, TV, telefone, site, com publicação eletrônica, fóruns e e-mail. Pode passar. E aqui a gente percebe que existem materiais, muitos materiais que vão nos subsidiar. No entanto, como é que eu vou encontrar? Como é que eu, professor, eu tenho interesse pela temática, como é que eu faço? E aí a gente vai pesquisar, a gente vai ler. Aqui é só alguns dos materiais que encontram-se pela internet, que a gente pode estar baixando, a gente pode estar lendo, a gente pode estar se aproximando dessa literatura. Tá? Então, aqui é necessário a gente pensar na construção, na prática de oportunidades e tratamentos iguais para negros e brancos. Aqui, de nenhuma maneira, a gente está falando, olha, gente, vamos deixar de estudar isso aqui para estudar apenas a questão das relações étnico-raciais. Não é isso. Se eu falo de um continente que tem 54 países, é impossível não pensar que esse continente não produz conhecimento. Então, se até hoje a nossa escola é pautada numa visão eurocêntrica, tendo a Europa como a única detentora e produtora de conhecimento, a gente vai romper com isso, a gente vai dizer, olha, existem outros continentes que produzem conhecimento. E um desses continentes é o continente africano. E que a gente vai trazer para a nossa sala de aula também essa outra reflexão, esse outro modo de se fazer ciência, tá? Esse outro modo de conhecimento, tá? Então, quando a gente fala em universidade, Marrocos foi o primeiro país a instalar a primeira universidade do mundo. Então, vamos desconstruir algumas histórias, vamos contar uma história a partir desse legado africano também, tá? E tirar essa subalternidade da população negra e colocarmos também como protagonista da sua própria história. Questionamento e problematização do mito da democracia racial. Um dos equívocos que a Petronilha traz no parecer é justamente essa questão da ideia do mito da democracia racial. Dizer que não há racismo, dizer que somos todos iguais, não tem gente, não tem racismo, está tudo ok. Não está tudo ok. Existe racismo, somos diferentes, graças a Deus. Então, é desconstruir. Como é que a gente vai desconstruir esse mito que a todo instante, a toda hora, está presente na sala de aula? Quando a gente vai falar sobre a questão étnico-racial, Joécio, já vem tu aqui falar sobre isso, já vem a Rafaela falar sobre isso, lá vem a Cris falar sobre isso, isso não existe. Então, a gente a todo instante, a toda hora, a gente precisa reafirmar que existe um mito da democracia racial, existe essa falácia de que nós somos todos iguais, por isso que não há racismo, e que é mentira, é falácia. Então, a gente vai, a todo instante, a todo espaço, sempre reafirmar e reiterar que nessa construção, nessa desconstrução desse mito da democracia racial. E espero que vocês também,
caminhos para a promoção da equidade. Então, é preciso a gente pensar nesses caminhos para a promoção da equidade. Como é que eu vou pensar nessa equidade na minha sala de aula? É, eu digo muitas vezes que a sala de aula é nosso espaço de revolução. Então, são as micro-revoluções diárias que a gente faz na nossa sala de aula. E a sala de aula é um desses caminhos de promoção de equidade, onde aquele estudante negro e negra que está ali e que muitas vezes quer que a sua história seja contada, quer que sua história, sua cultura, ela seja valorizada de forma positiva, ele está ali, né, nessa esperança de que a sua história ela seja contada de forma positiva. Tá? A educação antirracista ela vai visar erradicar o preconceito, as discriminações e os tratamentos diferenciados. Então, é muito importante a gente trazer à tona e essa descolonização, né? Essa descolonização de mentes e essa descolonização dos currículos. É muito difícil? É muito difícil. Não é fácil. Não é fácil. Ele é difícil. Mas que a gente está pensando em estratégias, sim, de fazer com que haja uma educação antirracista de fato. Né? Essas experiências que do livro que o Joécio apresentou são experiências de uma educação antirracista. E que a gente vê que é possível. Tá? Não é impossível. Ah, eu não consigo. Aprende. É, a gente aprende. Ninguém nasceu racista, se tornou racista. Aprendeu a ser racista. Então, a gente também vai aprender a ser antirracista. Nesse aprender, que não é fácil, é um percurso muito difícil, eu também preciso acolher. Ah, não, eu quero escutar. Não, eu vou ouvir. Não, eu vou fazer dessa forma e começar a questionar. Então, é um percurso difícil, mas não é impossível. A construção de uma sociedade plurirracial, democrática, depende de ações concretas por parte dos nossos governantes e sociedade civil. É, e também parte dessas ações concretas das nossas instituições. É, como é que as nossas instituições elas têm pensado essa construção racial, essa construção de uma sociedade plurirracial democrática? Então, existe essa vontade política, essa vontade política institucional. Porque também nós estamos nessa instituição e em qualquer outra instituição que é racista. Tá? Ela é racista. O racismo ele é estrutural e estruturante. Ele estrutura as nossas instituições. Então, olha a dificuldade, né? Então, a escola que é para ser um espaço não racista, ela acaba reproduzindo e naturalizando a prática do racismo. Então, como é que esses atores que estão envolvidos nessa educação vai contribuir para a educação antirracista? Como é que a gestão ela vai pensar em ações e pensar em um currículo visando uma educação antirracista? É difícil. Volto a falar, é difícil. Mas o Joécio nos apresentou possibilidades de que é viável, de que há uma saída, né? E essa saída é por meio da educação, tá? Eu acho que é o último, né, Rafa? Vê aí. É o último, né? Então, mais uma vez, agradecer ao convite, dizer que essa discussão ela é fundamental na nossa instituição, nos nossos cursos de licenciatura, nos nossos cursos de bacharelado, na tecnologia, na ciência, porque a educação das relações étnico-raciais, ela não é, como eu falei, né, apenas para uma licenciatura. Por exemplo, muitas vezes a gente coloca isso na pedagogia, mas ela é para toda essa educação superior, né? Toda essa educação básica e a educação superior, né? É de toda a sociedade. Então, a gente vai ficar aqui, agradeço mais uma vez o convite para que a gente possa ir para o debate.
Bom, Cris, assim, ufa, né? Um debate bem profundo, né? Eu acho que, inclusive, nós já estamos com o tempo estourado, mas isso, nós temos crédito para isso, né? Fomos silenciados por muitos anos. A gente estourou aí uns minutinhos. Eu queria só antes de abrir o debate, né? Eu falei que ia dizer aqui o registro de onde nos acompanhavam. Nós temos aqui pessoas que estão nos acompanhando de Jati, lá no finalzinho da região sul do estado do Ceará, da Meruoca, Brejo Santo, Recife, Limoeiro do Norte, os alunos da licenciatura de matemática de Canindé, licenciatura de física do campus Acaraú, muita gente parabenizando o professor Joécio e a professora Cris, a intimidade da mediadora, Cris. Brejo Santo, deixa eu ver mais para não deixar pular nada. Acaraú, enfim, Quiterianópolis, Mauriti, Limoeiro, temos aí participação de vários lugares. Queria lembrar também nesse momento, né, antes de abrir para as perguntas, queria pedir, na verdade, que vocês se inscrevessem no canal do YouTube do IFCE Campus Canindé. Que nos ajudasse a divulgar esse projeto de diálogo sobre a educação, sempre com temáticas bastante pertinentes. Essa live de hoje ficará disponível, então, para aqueles e aquelas que não puderam acompanhar agora e que vocês achem que se interessariam, por favor, peço que vocês compartilhem. Enquanto vocês faziam a apresentação, também um outro aviso: o professor Joécio compartilhou com a gente o link do e-book, né, que ele havia comentado. Que também está disponível aí no chat, também a frequência, né, dessa nossa atividade de hoje, que possibilitará aos participantes receber uma certificação. Nós temos duas perguntas, professor Joécio e professora Cristiane, que eu vou pedir, inclusive, que as respostas sejam mais telegráficas, né, mais objetivas. Mas antes de fazer a pergunta, eu queria só, introduzindo aí essas duas perguntas, dizer o seguinte: que esse desafio que está posto, né, ficou muito nítido na fala do professor Joécio e na fala da professora Cristiane, né, do quanto ainda é desafiador, de fato, conseguir materializar uma educação antirracista. Eu acho que é importante dizer qual é o papel que o racismo tem na nossa sociedade, né? Quando a professora Cris coloca que o racismo é estrutural, estruturante, isso diz respeito a várias situações. Mas eu queria falar das condições materiais e objetivas, né? Então, por que é que não somos apenas nós, educadores e educadoras negras, que devemos falar sobre os malefícios dessa racialização e do racismo? Porque os dividendos, ou seja, os benefícios por esse processo de racialização, que parte de um processo de animalização da população negra e indígena, ele é recebido direto e indiretamente pela população não negra e pela população não indígena. Portanto, essa luta em desconstruir essa racialização, que hierarquiza, que mata, que faz com que a polícia deixe corpos negros jogados no mangue e que os bombeiros se recusem a retirar esses corpos de lá, esse é um problema que não pode ser só nosso. Portanto, não se pode pensar uma educação antirracista que tenha à frente só professores negros. Porque isso, na verdade, é o ônus. Parece que a gente está pagando o preço, professor Joés, por ficar, entre aspas, o adano. Já que vocês estão falando muito, então é vocês que vão ganhar aí como plus a mais, um trabalho a mais, a missão em glória de tocar esse debate. Sendo que esse é um debate, assim como é o do meio ambiente, assim como é, por exemplo, ou como foi desafiador pensar esse ensino remoto, e eu nem vou entrar no mérito do ensino remoto, mas todo mundo que não sabia correu e buscou aprender minimamente. A mesma questão é sobre as questões étnico-raciais. É preciso correr atrás, é preciso sair da zona de conforto e entender que as pessoas não negras, as pessoas não racializadas, elas recebem um dividendo positivo por esse processo de racialização. Foi quase um manifesto aqui. Eu vou ler aqui as duas perguntas agora. A primeira delas, é necessário criar um componente curricular específico para tratar das relações étnico-raciais? Quem nos fez essa pergunta foi o Luiz Felipe. E a nossa segunda pergunta é a seguinte: qual a melhor forma de nós, futuros professores, podermos tomar para combater o racismo que muitas vezes, infelizmente, acontece dentro da sala
Quem fez essa pergunta foi a Maria Diva Barbosa. Então, a primeira pergunta é sobre a necessidade, se há ou não a necessidade de criação de um componente curricular. E a segunda pergunta da Maria Diva é sobre como combater o racismo, né, aquele, o racismo objetivo, digamos assim, a injúria na sala de aula. Podemos fazer da mesma forma, o professor Joécio, depois a professora Cris. Joécio, seja telegráfico aí, 5 minutinhos. Eita, telegráfico é ótimo. Assim, eu acho que você pensar em um currículo, né, um componente curricular para a educação das relações étnico-raciais, eu acho que de qualquer coisa eu preciso repensar a escola. A Cris, ela trouxe aqui, a Cris, ó, a intimidade aqui, né? E Cris, Rafa, ela trouxe aqui o debate da decolonialidade, né? Que a gente precisa incorporar isso dentro, né? Porque dentro do Estado brasileiro, né? Isso é. O debate em si, ele é recente, mas a luta para isso, ela é secular, certo? Então, acho que a gente precisaria repensar a escola, redesenhar a escola, né? A escola enquanto lugar onde a pessoa vai se formar, para quê e para quem, certo? Então, particularmente, um componente curricular para a educação das relações étnico-raciais, eu pensando assim, seria meio que assumir demais esse dividendo que a Rafaela colocou aqui. Sabe? Em virtude do que já se tem feito sobre essa questão de você colocar a educação para as relações étnico-raciais como um tema transversal, né? É uma coisa que perpassa todos os componentes curriculares que a escola tem, né? Então, a gente precisa trabalhar a diversidade, né? Eu coloco aqui a diversidade, a gente está falando de relações étnico-raciais, mais especificamente do negro e da negra. Mas a gente precisa relembrar que existem outras etnias e outros componentes raciais que fazem parte da nossa formação enquanto sociedade brasileira. E a escola precisa estar atenta para isso. Então, a necessidade pode ser que seja, num primeiro momento, aqui eu estou falando como uma pessoa leiga, que não estuda fundamento de educação, que não sabe dessas coisas, né? Mas enquanto uma pessoa que está dentro da escola, não estou agora, mas uma pessoa que está dentro da escola, é possível trabalhar isso dentro daquele meu componente, por mais colonializado que ele seja, que eu aprendi dentro da biologia, né, é possível trabalhar. Agora, isso tem que ser uma coisa coletiva, repensar a escola, sentar, projeto político-pedagógico da escola, quais são as diretrizes curriculares que o Estado nos oferece. Né? Então, isso é uma coisa para discussão. Né? E a gente teve o pontapé inicial aí a partir da promulgação dessas leis e do plano das diretrizes. E a outra questão é do racismo dentro da sala de aula. Interessante, quando eu li essa pergunta aqui no chat, aqui de dentro, né, que nós, me veio logo uma ação que a gente está tentando fazer, é que o CDIE, que é o Centro de Documentação Escolar, que é a biblioteca que a CETA que tem, certo? Ele vai disponibilizar alguns clássicos, digamos assim, de educação para as relações étnico-raciais. Né? Dentro desses clássicos, a gente tem o História Geral da África, aqueles, me corrijam, meninas, se são 8 volumes ou são 6, não sei. Né? Dentre outros, né? Um desses é o Superando o Racismo na Escola, do Munanga. Né? A gente vai tentar disponibilizar ele dentro da nossa plataforma, Seduc, para que as pessoas tenham acesso. Né? E não é somente as pessoas terem acesso, né? Não é somente estar lá, né? Tem que fazer um trabalho de publicizar, dizer que está lá. Né? E é um trabalho interessante esse do Munanga, porque ele não traz uma receita pronta para isso. Né? Ele traz experiências, assim como o nosso e-book também traz experiências. Agora, como combater, gente, é educação. Né? E é para isso que a gente, tanto a universidade, a formação inicial do profissional, como a formação continuada, ela trabalha nessas questões. O racismo, ele é sutil. Né? E o racismo à brasileira, ele é, assim, com perdão da palavra, leviano. Porque se você falar para uma pessoa que ela é racista, é uma terceira guerra mundial, né? Então, combater isso de forma ostensiva dentro da sala de aula, reconhecer um processo racista dentro da sala de aula, né, da cultura que a gente tem, a Cris trouxe aqui vários exemplos assim, que são colocados, né, dentro da branquitude, dessa estereotipação da pessoa negra. Né? Então, o combate dentro da sala de aula, a gente tem que lembrar que a escola ela é um lugar pedagógico.
Certo? Às vezes chegam na SEDUC, em alguns casos, né, que a gente precisa de uma assessoria jurídica, porque a Secretaria de Educação, ela é uma instituição pedagógica, didática, né? E aí a gente precisa se articular com outros instrumentos e outras ferramentas para que isso se transforme em uma ação, daqueles três pilares, né, das relações étnico-raciais, da questão da cota, né, que é de você tipificar o racismo, né, como é que você vai, né? Então, tem um processo pedagógico aí, e ele é assim sutil, e ele é complexo de se tratar. Então, o professor ele precisa estar formado para essas situações, né? Lembrando que a escola ela é também limitada desses processos. Então, como combater isso? Eu acho que é isso que a gente está fazendo aqui, né? Plantando uma sementezinha aqui, uma outra ali, um curso disso aqui, um webinar aqui, né? Um texto que o colega ali traz, né? Ou uma semana da consciência negra. Né? Outro caso interessante, eu disse que ia ser telegráfico, mas acabo sendo bem subjetivo, mas é o último, certo? Um caso interessante, assim, uma escola, ela tem um professor que trabalha praticamente há 10 anos a temática, essa temática dentro da escola, que culmina com a semana, né? Mas a maior dificuldade dos professores, aí retorno para a primeira pergunta, é como colocar isso dentro do seu componente curricular. Imagine aí uma instituição que tem um projeto político-pedagógico que valoriza isso, que lida com isso, a dificuldade que o corpo docente tem de colocar dentro do seu componente curricular essas coisas, né? Essa temática, certo? Então, eu não sei nem se essas perguntas elas são para ser respondidas, mas na realidade eu acho que elas devem sinalizar-se na cabeça dos educadores, né, essas situações, né? Como é que eu. Até porque a minha aula, o meu componente, ele é único, né? Como é que eu vou colocar isso? E aí eu tenho uma vivência que traz, que é minha, enquanto professor, que foi formado, né? E a de combater também o racismo, que é uma outra vivência que só vai na prática. É igual a terreira de candomblé, né, Cris? É pé no chão. É pé no chão, sabe? Mas a gente tem a responsabilidade, enquanto instituição de ensino, tá colocando isso dentro dos nossos planejamentos, dentro dos nossos conteúdos. Grato. Maravilha, Joécio. Cris, você quer que eu repita as perguntas ou só anotou? Dá para falar aqui, viu? E aí, pegando esse gancho do Candomblé, a gente está aqui para abrir caminho, né, Joécio? Então, tem gente que é filha de gente que abre caminho. Então, eu acho que essa é a nossa missão enquanto professores e estudiosos das questões étnico-raciais. A gente vai abrindo caminho para que outras pessoas possam também enveredar por esse caminhar, por essa encruzilhada. É uma encruzilhada, essa múltipla possibilidade que a gente vai ter. Então, é algo que a gente muitas vezes fala que a responsabilidade é apenas de uma pessoa, enquanto na realidade o que a Rafa trouxe para a gente é que existe essa sociedade que foi criada, né, ela foi forjada pelo racismo, né, por várias formas de opressão, e que esse forjar é uma responsabilidade de todos nós, né? Ele não foi criado por nós, não foi criado por nós, negros e negras, tá? Então, assim, se ele também vai ser combatido por nós, mas não apenas por nós, por toda essa sociedade brasileira. Aí eu trago algo que o Munanga, em 1995, fez uma pesquisa, né, uma pesquisa de opinião, onde ele dizia assim, existe racismo no Brasil? Todo mundo dizia que existia racismo no Brasil. Você é racista? Então a pessoa já dizia, não, eu não sou racista. Mas como é que existe um crime, uma violência, se não existe a pessoa que o pratica? Então, como é que eu tenho racismo, mas eu não tenho racistas? Essa conta não bate, ela não fecha. Então, a partir do momento que eu refleti sobre essa questão, e quando eu digo refletir, entender que sim, nós fomos e nos tornamos racistas, como é que eu faço para desconstruir? Né? Como é que eu faço para desconstruir
essa dimensão dentro de mim. Querendo ou não, é uma construção social, mas que a Aparecida Bento ela vai dizer, a gente precisa começar a ter consciência dessas questões e começar a entender de onde é que eu falo. Né? Porque muitas vezes o pessoal reproduz a fala da Djamila equivocadamente. Não é meu lugar de fala. Epa! Né? Quem leu Djamila sabe que quando ela fala de lugar de fala é qual é o lugar que você está falando, porque eu posso ser um branco antirracista, entendendo que eu posso estar junto à luta, mas sabendo do meu lugar de fala, que é de privilegiado. Não é se isentar da luta. Então, às vezes, eu pego esse jargão para dizer, ó, mas não é meu lugar de fala, viu, Rafa? Então, eu não vou fazer essa discussão. E não é dessa maneira. Né? É nossa responsabilidade, sim. Nós temos essa responsabilidade. É uma dívida que nós temos com a população negra brasileira. E aí eu digo que essa dívida porque não deixa de ser uma política de ação afirmativa, essa de valorização e reconhecimento da história, da cultura africana e afro-brasileira, não deixa de ser. Então, como é que eu vou pensar em ações antirracistas? E aí, quando o Joyce fala que é por meio da educação, a gente acredita, sim, que é por meio da educação que a gente vai ascender e os nossos vão ascender socialmente. É por meio da educação que a gente vai combater o racismo. É enegrecendo a universidade, é enegrecendo o debate, é enegrecendo o mercado de trabalho, é dizendo que a gente pode estar aonde a gente quiser. Aonde a gente quiser. E eu digo isso por quê? Porque a gente vai falar isso para os nossos lá na escola. Quando eles disserem que querem ser cientista, a gente vai dizer, você vai ser cientista mesmo. Olha, existe esse cientista que foi isso e aquilo. E trazer para essa criança, para esse adolescente, representações positivas que o nosso povo preto, ele produz ciência, ele produz conhecimento, tá? Então, é a partir dessa lógica que a gente vai também rompendo com essas barreiras racistas que nos impedem de ascender e impedem que os nossos, eles entrem e adentrem na universidade. Ótimo, Cris. Caminhamos agora, né, para o encerramento. Eu vou passar, não precisa, pode deixar nós três na tela, inclusive, só para a gente dar um tchauzinho. Mas antes disso, eu queria agradecer, primeiramente, a Coordenadoria da Diversidade e Inclusão Educacional, CODI da SEDUC, né, Secretaria da Educação do Estado do Ceará, na pessoa do professor Joécio Dias, que deu aqui um show para a gente. Também gostaria de agradecer a CAD Proeste, na pessoa da professora Cristiane Souza, que vem desenvolvendo uma atividade muito importante dentro do IFCE. Queria agradecer ainda, né, essa foi a nossa nona edição do projeto Diálogos sobre a Educação, dessa vez com a temática Relações Étnico-Raciais na Educação Básica, mas que ela só foi possível pelo trabalho de bastidores do Carlos Alberto Castelo, Elias Filho, nosso coordenador de TI, Camila Leal, coordenadora de comunicação social e evento, Rafael Lopes, coordenação de comunicação social e evento, Rayane da Silva, coordenação de comunicação social e evento, Samara Alves, coordenação de comunicação social e evento, Andressa, coordenação de comunicação social e evento. Contamos ainda com a colaboração da Maria Elisângela dos Santos, que é do nosso, do NAP, né, do Campus Canindé, e a professora Tuti Quinto, que é a nossa coordenadora de extensão, além do papel imprescindível do professor Igor, que é o coordenador do curso de pedagogia, professor Joécio, e que tem um compromisso muito grande com a educação no seu sentido mais lato, né? Então, para se despedir mesmo, eu abro para o professor Joécio, em seguida para a professora Cris, para dar um tchauzinho aí, deixar um gostinho de quero mais no debate, né? Eu também agradeço, Rafaela, o convite, à Secretaria de Educação, a confiança em estar participando desse espaço, e eu estou vendo aí atrás de você, Rafaela, Angela Davis, aí eu me lembrei, né, que a liberdade é uma luta constante. Sim.
Certo? Por Então, aqui. assim, pois é, então, assim, os desafios, eles são muitos, né? Quando a gente coloca aqui as ações que a Secretaria de Educação faz enquanto instituição promotora de uma educação para as relações étnico-raciais, há muito, assim, espanto, né? Poxa, vocês fazem tudo isso, né? E aí a gente coloca da necessidade de se fazer isso e da necessidade da gente estar ocupando esses espaços e pensando e efetivando as coisas, né? Então, esse processo de articulação que nos foi colocado aqui, tanto por você como pela Cris, né, de articulação, de diálogo com as instituições, com o IFCE, tudo e tal, essa disponibilidade ela fica para a gente como um convite, tá bom? Então, é um espaço que a gente realmente, de fato, agradece. Infelizmente, isso não chega muito a uma amplitude maior, né, aquilo que é o nosso fazer enquanto escola de educação básica. Mas o nosso trabalho, a nossa responsabilidade é essa, né? Então, agradecer novamente, e colocar aqui a importância da gente estar realmente fazendo políticas para a gente mesmo, né? Principalmente políticas públicas. E eu sempre trago comigo essa questão de que a gente está lá fazendo política pública, pública para as pessoas, né? Não é uma questão de uma boa vontade ou de, né? Assim, está posto para fazer, então vamos fazer enquanto política pública. Então, fica aqui novamente o meu agradecimento em nome da coordenadoria, em nome da secretaria e da minha equipe, e podem contar conosco. Grata. Muitíssimo obrigado, professor Joécio. Professora Cristiane. Não vai dizer que a gente pode contar com vocês, que a gente terminou aqui, a gente já está no WhatsApp, viu? Né? Agradecer mais uma vez o espaço para estar discutindo essas questões que são sempre pertinentes para nós, né? População negra, principalmente, algo que é muito caro para nós, essa discussão. Nunca é demais falar sobre educação das relações étnico-raciais, porque se tivéssemos aprendido, a gente nem estaríamos falando de outra coisa, né, professor Joyce? Mas enquanto essa educação ela nos revelar essa desigualdade racial, estaremos aqui. Estaremos aqui para que essa educação ela seja realmente para todos. Né, que ela venha a tratar a diversidade como ela merece ser tratada, e não como um componente à parte. Como eu falei, nós fazemos parte desses conteúdos, né? Então, mais do que necessário. Então, agradeço mais uma vez. Mandar um beijo super especial para quem está assistindo ali do outro lado, que é a professora Ana Érica. Um beijo, saiba que a gente, você está nos nossos corações, você sabe disso, né? Dizer da nossa alegria também de passar um pouquinho, eu digo um pouquinho, essa semente, que a gente pôde estar dialogando ou despertado. A ideia aqui é inquietar, inquietar no sentido para que vocês, ou quem está aí do outro lado, quem está aqui nos bastidores também, possa dizer assim, poxa, será que eu estou sendo racista? Poxa, será que eu estou aplicando isso na minha sala de aula? E eu digo que, e reitero que a nossa revolução também é na nossa sala de aula, na realidade, é nos espaços que a gente vai estar inserido. Então, a gente vai levantar essa bandeira onde quer que estejamos, como da solidariedade do povo palestino. Eu estou lendo aqui o teu. E outra questão que. Ali tem Angela Davis, né? Mas vem a Conceição Evaristo e nos diz: eles combinaram de nos matar e a gente combinou de não morrer. Então é isso que a gente vai levar daqui para frente. A gente combinou de não morrer e ainda tem muito mais por vir. Então agradeço mais uma vez o espaço. Obrigada, Joécio. Obrigada a todo mundo que fez com que essa transição ela fosse possível. Maravilha, Cris. O professor Joécio, maravilhoso como ele, nos lembrou aqui, né, que hoje é o dia da solidariedade ao povo palestino, né? Povo esse também racializado, né? No Brasil, a gente muitas vezes acha que falar sobre relações raciais ou étnico-raciais é falar de população negra e indígena. Mas, na verdade, pela própria organização histórica, digamos assim, povos racializados são todos os povos que não estão no eixo europeu. Claro que, no caso do Brasil, é infinitamente sensível
o processo de animalização da população negra e de selvageria da população indígena, mas existem outros povos que também são racializados. Bom, esse foi nossa nona edição do Diálogo sobre Educação, no qual tratamos sobre relações étnico-raciais na educação básica. Espero que essa temática possa voltar em outros momentos, né? Trazendo aí outras experiências. Gostaria de agradecer a todas, a todos e a todes que ficaram com a gente aqui até o finalzinho. Gostaria também de pedir que se inscrevam no nosso canal, compartilhem essa live, que é muito potente. Eu não sei como a internet não caiu de tanto peso aqui nesse debate e acho que ele merece ser compartilhado com mais e mais pessoas. É isso, fiquem em paz e que a gente, como diz o Chico Sáez, um passo à frente, não estou mais no mesmo lugar. Talvez a gente não sejamos nós, essa geração, que acabaremos com esse processo de opressão a partir da racialização. Mas é preciso que a gente dê esse passo à frente para que a gente não fique mais nesse lugar. Essa é a tarefa de todos e de todos nós. Até mais, uma boa noite e até a próxima.